Estamos aí dando continuidade ao serviço aí. Tá ficando top a área aqui. Do último vídeo que a gente fez aí até esse aqui, secou bastante aqui, a gente tá dando uma gravada no último vídeo do canal aí. Agora a gente dá essa gradeada aqui e depois passa a plana aí e vai ficar que nem lá embaixo lá. Vai ficar top. Tem uma parte que tá bem molhada ainda aqui, ó. Essa parte aqui tá bem molhada. Tá indo, secou bastante de ontem pra cá. Vou botar dentro desse vídeo ainda aqui eu planando também, planando essa parte aqui. Estamos aqui planando, rapaziada. Vamos deixar mais prontinha essa terra aqui. Agora pelo menos se chover já tá planada já. Depois é só pra dar uma levantadinha e dá pra plantar já.
Essa plana acerta bem o terreno. Ela solta bem terra onde tá desnivelado. Para esse tipo de serviço ela é bem boa. Rapaziada, vou finalizar o vídeo aqui. Se gostou do vídeo aí, dá um like lá, se inscreve no canal. Se não quiserem perder o próximo vídeo aí da plantio de arroz aí, se inscreve no canal aí. Falou!